Quer dizer que vocês três estão querendo ter comigo uma conversa de homem para homem? Exatamente, tio Alex. Legalmente, quero dizer, segundo a Constituição, eu posso sentar? Sociedade é sociedade. Família é família. Dois irmãos devem faturar juntos. Alex, precisamos de conversa. Olha, o que é que os dois estão fazendo aqui? Ah, Gaspar, leva esses moleques daqui. Moleque não, hein? Me respeita. Eu vim aqui examinar o contrato. Que contrato? O nosso, Alex. Há mais de duas semanas que eles estão me cobrando isso. Será que dá pra você entregar essa cópia pra mim? Claro, claro. Quando você quiser. Quando? É, quando? Assim que voltar do contador. O que é, Ringo? Você tá desconfiando do seu tio. Ô, tio Alex, esse contrato tá no contador há 15 anos. A idade do Elvis, pô. Eu nem era nascido, cara. Gaspar, por favor. Vamos lá pra fora os dois, me esperem lá no Jeep, vai. Ah, pai, pô, não, né? Ringo, vai, leva teu irmão. Espere lá no Jeep, vai, Maradona também, cai fora, todo mundo. Nojento! O que você quer? Soube que você despediu a Naná e o Lucas. Oh, Gaspar, aquele rapaz invadiu a minha casa, eu não quero ele rondando a Duda, não. Quanto a Naná, eu também já me cansei das trapalhadas dela, né? Além do mais, tem um visual. O visual dela não combina com a loja, não. Ela é muito suja, desmazelada. Aí, Alex, a Naná é a pessoa mais limpa e pura que eu conheço. Alex, querido. Já estamos prontas. E a bagagem já está no carro. Alex, querido? Peraí, ô Top Brother, pra onde é que tá indo com esse bando de mulher aí com a minha mulher junto? Ah, nada pra quanto. Marizinha, peraí. Não sente mais saudade de mim, não? Daqueles momentos gostosos que a gente passava juntos? Gaspar, por dos favor. Beijos que eu te dava, Marisa? Gaspar, daquelas mordidinhas na orelha, hã? Gaspar. Oh, aqui Gaspar, atrás do teu cangote, Marisa. Gaspar, não enche. Não lembra disso? Não enche. Dos momentos gostosos? Não enche. Eu nunca vi tanta pouca vergonha, hein? Esse moço é muito desagradável. Eu só tô ligando pra saber se todo mundo já saiu. Ah, já foi todo mundo. Ótimo. Marizinha, qual é, Marisa? Larga, Gaspar. Ah. Gaspar. Ô, Duda, e aí? Tudo bom? Faz um favor pra mim. Vamos indo. Vamos, tchau. Tchau. Tudo assim. Obrigada, Cida. Faz um favor. Olha, olha, a gente vai acabar se atrasando. Hã? Tô perdida. Dona Simone, a senhora, por favor, fica de olho no Júnior e dureza nele. Será um prazer, doutor Alex. Alex, como é que vai ficar a situação do Lucas e da Naná, por favor? Bom, Gaspar, a gente resolve isso na volta, né? Cida, cafezinho pro meu irmão, um suco de laranja. Dona Simone, eu quero que meu irmão se sinta em casa, meu irmão bonitão. Você quer um suco de mexerica? Não quero nada, quero só, eu quero a minha mulher, quero saber pra onde é que eles estão indo. Você sabe me dizer pra onde é que eles estão indo? Eu acho que eles foram lá... Se dá um suco de mexerica. A senhora também quer um suco de mexerica? Não, é pro senhor Gaspar. Pô, Dona Simone, a senhora também não dá mole mesmo, hein? Cumpro ordens. Peraí, Alex. Momento. Não vai dar. Não vou, Alex. Não vou viajar apertado aí dentro. Não vou. Marisa, não começa. Alex, pensa bem. O que ela vai fazer lá, além de encher o saco da gente? Pensa. Ah, oh, que absurdo, hein? Ô, Duda. Ô, Duda, você não diz nada? Minha mãe, só mais um detalhe. Eu quero ficar bem instalada lá. Não vou dividir meu quarto com ninguém, meu amor. Não vou. Alex, eu exijo que você tome uma atitude. Leide, a senhora vai ter que ir. Ringo, faz um favor pra mim. Fala pro Lucas que o Alex vai me levar pra casa dele da Serra. Pra onde? Pra casa da Serra. Duda! Não esquece, tá? Da Serra. Tchau. Pô, se o Lucas não fosse meu amigo... Leide, compreenda. Nós vamos a trabalho. Eu já vou ter que instalar toda a minha equipe. Mas você prometeu que eu ia ficar o tempo todo junto. Eu sou a mãe dela. Olha, se a minha mãe não for, eu não vou. Olha aqui, vocês podiam resolver logo essa situação? Ou vai, não vai, vai mãe, não vai mãe, agora vamos? Que gente encalhada.
Por que você não aproveita para passear um pouco pelo Rio de Janeiro com a Simone, né? Por minha conta, você pode sair, fazer umas compras, ver umas roupinhas, ir a um teatro. É por sua conta mesmo? Estou, chega! Ah, pai, não fica assim. Não, não quero mais papo, não. Chega, encerrou. Pô, pai. Que pô, pai? Pô, pai é espinafre, compadre. Fica na sua. Ah, pai, ó, pode deixar que a gente faz autocrítica, tá? É, crítica. Pois então faça. Nós somos dois vermes imundos, dois idiotas, execráveis, burros e agressivos. Dois melecas. Então vocês reconhecem que não agiram legal com o tio Alex. Não. É, quero dizer, reconhecemos. É. Então eu não quero mais ouvir falar nesse raio desse assunto, dessa droga, desse contrato, não, tá bem? Ah, pai, por favor, de novo, só mais uma vez. E o castigo vocês dois já sabem qual vai ser. Ah, não. Ó, céu! Ó, céu, 50 flexões! 50 flexões não, pai, por favor, você quer me aleijar? E 50 abdominais cada um. Abdominais não, pai, por favor. Abdominais sim, vamos lá, começando, bora! Vamos lá, três. Maldição. Quatro. Cinco. Força. Aí, Lucas, problemas aí. Tua princesa foi sequestrada e minha rainha também. Como assim? Alex viajou com a Duda e com a Marisa. Pra onde? Você sabe, sigilo absoluto, segredo de Estado. E ela não deixou nenhum recado pra mim? Bem que ela tentou, só que o Alex cortou o barato dela. A Duda ainda foi contra a vontade dela, a Marisa não. A Marisa tava adorando, isso é que é o pior. Isso é que me mata, Lu. Eu não vou ficar amarrando esse pó de preto não, compadre. Eu vou reagir. O que você vai fazer? A boa luta. A minha, o único consolo que existe nessa vida é mulher, Lucas. Boa luta, vou reagir, vou procurar Marta. Grande Marta, salvação da lavoura. Então, gostou? Quanto tempo eu vou ficar presa aqui? O tempo necessário. Vai depender de você e do quanto você se aplicar. Não é verdade, Alex? É isso mesmo. Com licença. Boa tarde. Boa tarde. Não fica assim. Boa tarde. Você gosta de fliperama? Detesto. É coisa de menino. E boliche? Legal. Acho legal, mas não tô muito afim hoje. Você gosta de patinar no gelo? Adoro. Então vamos patinar. Amo você. Fica comigo. O seu jeito de ser me pegou sem notar, sem querer. Quero você, mas deixa comigo. Dá o teu coração, te devolvo em dobro a paixão. Alô, aí, saindo aqui um sanduíche. Aí tu não pagou de ontem, compadre. Atividade aí, hein? Por favor. Outro sal! Ah, não, Naná, acho melhor não, Naná. Ah, não tá aí, não corta meu barato. Vai, outro. Pera, Naná, calma. Tá legal, tá legal. Ah, a vida é uma porcaria, sal. Uma porcaria. Além de ter que dar um duro danado, a gente ainda tem que viver sem amor. Não,
É dose, viu? É dose dupla. Ah, não, Naná, outra não. Faz favor, Naná, dá um tempo. Cá estou eu. Solteirona aqui até hoje. Esperando o homem da minha vida. E aí, ele não apareceu, não? Pior. Apareceu e não me deu a mínima. Ô, Naná, quem é esse cara, hein? Que príncipe é esse que você foi arrumar? Eu conheço. Não, não. Você não conhece ele, não. Ele não é da área, não. Ele não vem à praia, não. Ele detesta a praia, detesta criança. Pô, é brincadeira esses caras que você arruma, hein, Naná? Pô, chato, hein? É, Saldanha. Ele é um chato. Um chato. Isso que ele é, um chato. É por isso que eu bebo, viu? Pra esquecer aquele homem. Tudo bem, Naná? Já vai sair o suco, pera aí. Adoro um amor. Não foi nada, não foi sol. Foi muito sol, mas tá legal. Calma, Naná. Por que a vida é assim, Sal? Pera aí, Naná, calma. Vai dar tudo certo. Ai, saudade. Ai! Não, desculpe, Naná, vai passar. Ai, saudade. Calma, ninguém pode ter. Ele tá rodando? Não, não, calma, tamo parado, a gente tá em terra, calma, dá o óculos. Calma, Naná, vai passar. Melhorou? Melhorei. Mas se você tentar, um jeito de achar, não vai conseguir. Gaspar, estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Ô, Lennon, dá um tempo, tá? Aquelas flexões me arrasaram. Tô cansada dessa. Ah, meu Deus do céu! Ô, Lennon, fugi de novo, cara? É. Qual é? Dá um tempo, tá? O pai já deve ter esquecido a raiva. O Gaspar tá com raiva de mim. Ele não gosta de mim. Ninguém gosta de mim. Ah, ô, Lennon, eu gosto de você, tá? Sou teu bom amigão, não sou? Então foge comigo! Amar é um deserto e seus temores. Vida que vai na cela dessas dores. Não sabe voltar, me dá teu calor. Vem me fazer... Força! Carrasca! Era. Isso! Torturadora! Tá falando comigo? Falei que bom que tá quase acabando. Faltam 30. Vamos lá, força! Vamos! Vamos, vamos! Força! É quase uma... Achou! Do centro agora! É, eu acho que você tem razão, Marvin. Nós não devemos prender a Duda a nenhum estilo, não. Nós temos que descobrir o estilo dela. É, então a gente não mexe nem no cabelo. Só para umas pontinhas, assim. Só umas pontas, né? Nossa. É, eu acho que tá perfeito, sim. Então, minha linda, gostando do ar da serra? Alex, por favor, não me deixa aqui sozinha na mão dessa madrasta malvada, não, tá? Ô, bobinha, a Marisa vai te deixar ainda mais linda do que você já é. Não fala comigo como se eu fosse uma débil mental, não, tá? Desculpe. Por que que você não entra agora, toma um bom banho, pede um chá de jasmim e descansa? Grande ideia. Alex! Você tá indo embora? Pensei que você fosse passar a noite comigo aqui. Por quê? Mudou de ideia? Juntos?
Já disse minhas condições. Se você quiser uma lua de mel, é só concordar. O que foi? Quero ver quanto tempo você vai resistir. Resistir a quê? Ardente, fogosa como você é. Quanto tempo você vai aguentar sozinha no lençol gelado? E você? The book is on the table. You know, I am the book, you are the table. Pensa nisso, tá bem? A história eu deixo. Meu bem! Pra você contar. Dona Morgana, mas que surpresa! Glorinha, pelo amor de Deus, sem dona, por favor. A senhora chegou quando? Ontem à noite, mas estou odiando das roupas que trouxe da Europa, sabe? Eu quero renovar meu guarda-roupa, escolher alguma coisa assim mais esportiva, mais descontraída, mudar de penteado. Você entende, sim, né? Sim, sim. É que eu vou lhe contar um segredo. Na viagem de volta, encontrei um cavalheiro fora de série, sabe? Másculo, forte, alto. É, enfim, um homem fascinante. E eu quero ficar linda pra ele. Você vai me ajudar. É? É. Mesmo? Mesmo. Você não vai pagar em cash ou cartão de crédito? Não, minha querida. Que ideia. Nem cash, nem cartão de crédito. Eu simplesmente não vou pagar. Não? Não. Vou pendurar na conta do Alex. Afinal, eu carreguei 9 meses. Ele me deu um trabalho, me deu cada pontapé. Ah, olhe, diga-lhe que eu deixo um beijinho pra eles, tá? E mande as compras para o hotel. Outra coisa, por favor, diga ao Gaspar que a Morgana querida chegou. Bye. Tchau. Hoje acordei, nem o jornal. Casa de novo? Como é que você sabe? Ué, porque das últimas 2 vezes que vocês fugiram, vocês vieram pra cá. É porque você dá sanduíche de ricota pra gente, sabe? É, falou, João Lento. João Lento não, João Leno. Hoje não tem ricota, segura uma banana. Aí, aí, Ringo. Valeu. Estou muito atrasada? Esperaria uma eternidade pelo prazer de ver. Obrigada. O que é que vai beber? Um flute de champanhe. Ou melhor, um Kir Royal. Um Kir Royal, por favor. A senhora, quer dizer, posso chamá-la de você? Claro que sim, baby. Você hoje está particularmente tentadora, Morgana. Ai, vocês homens são tão galanteadores. Eu estou como sempre fui, simples, despojada. Nesse meu jeito modesto de ser. Modesto? Cáspita, você está uma deusa. Obrigada. Sabe quem me disse isso uma vez? Aquele diretor americano Orson Welles. Aqui mesmo no Brasil, foi. Você acredita que ele ficou louco por mim? Quer dizer que o safado do Alex está enrustindo o contrato, bicho? Sabe qual é o problema do meu pai, Sam? Ele é bom demais, muito boa gente. Aí todo mundo deita e rola em cima dele. Mano, peraí, você falando assim parece até que o Gaspar é um otário. Dá um tempo, né? Você conhece quantos caras que têm sido abandonados por 4 mulheres
e deixado com ele 5 filhos. Se as mães deixaram os filhos com ele, é porque o Gaspar... Gaspar é um pai. Um pai e uma mãe. Segura a onda. Entende o que eu quero dizer? Eu sou o único responsável dessa família. O Elvis é um cara grosso. A Olivia só pensa em namorar. A Jenny é muito menina. E o Leno é muito pequeno. Sou o único adulto. É mesmo? Bom, pelo menos eu sou o único responsável. É por isso que eu vou casar cedo e ter muitos filhos. Minha vida sexual é muito intensa. Oh, imagina. Quantas revistas de mulher pelada você trouxe aí pra essa fuga? Ah, nem sei. Umas 30, por aí. É, 30 é muita mulher pra um cara só, tem razão. Agora vem cá, você que diz que é tão adulto, por que que toda hora você foge de casa, cara? Chantagem sentimental. É pra deixar o Gaspar culpado. Aí depois eu posso fazer o que eu quiser. E o que que você quer? O contrato, Sal. O contrato que meu pai assinou com o Alex. Tininha, aguento Elvis. Já pensou passar o resto da vida dormindo ao lado de um marido que ronca desse jeito? Ah, é. E a asma do Júnior? Ué, mas isso é diferente. E eu não sei se eu vou casar com o Júnior. Ai, pois eu tenho certeza que eu vou acabar me casando com o Arthur. Que isso, Olivia? Você conheceu o carinha ontem? Ué, e daí? Eu sei que é ele que eu esperei a minha vida inteira. Que vida inteira? Você só tem 15 anos. Ai, a gente já deve ter namorado em outra encarnação, isso, sei lá. Sabe, Jane, quando eu vi o Arthur a primeira vez, eu senti que a gente se conhecia há séculos. E eu, Olivia, que papo estranho. Vem cá, será que o Ringo e o Leandro estão numa boa? Ah, devem estar lá com saudade. Eles só sabem fugir pra lá mesmo. Pelo menos não tem que ouvir os roncos do Elvis. Ah. Boa noite. Profiterol, minha sobremesa preferida. Espero que seja o seu agrado, Morgana. Sem dúvida. É claro que isso vai me custar uns quilinhos a mais, sabe? Mas, como dizia o poeta, se a alma não é pequena, tudo vale a pena. Mas não tem muita importância, não. Eu posso emagrecer de novo no spa do meu filho Gaspar. O seu filho tem um spa? Tem, claro, Gaspar, ora. Ele é surfista, esportista. Ganhou 3 vezes o prêmio do Pipeline no Hawaii e no Bali. É assim. Além disso, ele encontra tempo para ser um pai exemplar de 5 filhos maravilhosos. Você tem filhos, baby? Não. Só cavalos. Só... Você prefere? Quer dizer... É, são de puro sangue? Minha cara, por 3 vezes consecutivas recebi de Sua Majestade, a Rainha da Inglaterra, o prêmio de hipismo em Ascot. Da Rainha da Inglaterra? Ah, sim, claro. Eu adoro a rainha, ela é tão simpática. É, e onde é o seu Haras? Bem, eu tenho umas fazendas na Austrália. Fazendas na Austrália? É, e também tem umas minas de carvão. Ah, é. Você é casado, baby? Bora, Mar. Não, não, Gaspar, não. Amor, de novo, não. De novo, não, por quê? Porque você me jurou que a gente ia pro motel. A motel é uma nota pretíssima, Marta. Motel não dá o menor pedal, hein? Vamos ficar aqui mesmo. Olha, Marta, presta atenção. Vamos ficar aqui que é muito melhor. Amanhã de manhã, quando você acordar, você já vai se entrosando, já vai se enturmando com as crianças. Você sabe que eu sou um homem que namora e casa rapidamente, não sabe? Ih, Gaspar, você não acha que você tá sendo um tanto quanto precipitado, não, hein? Por quê? É porque eu acho que você ainda gosta da Marisa. Marisa? Pô, Marisa, não me fala o nome dessa mulher, Marta. Já te pedi 1000 vezes. Ah... Thank you.
que é, Gaspar? Que... Que é? Que eu acho que os teus filhos não vão com a minha cara. Não vão com a tua cara? Marta, por que que não vão com a tua... Quem é que não vai com a tua cara? Meus filhos querem a minha felicidade, é só isso. Eu levei uma conversa seríssima com eles hoje. Eles estão abençoando a nossa união. Verdade? Verdade verdadeiríssima, Marta. Você jura pra mim? Juro, por tudo que você quiser. Pai! Ah, eu sabia! Eu não te falei que era melhor a gente ir pro motel? Qual é, Genifona? Qual é? O Leno fugiu. O Ringo também. Ah, de novo, meu Deus do céu, de novo! Dá vontade de matar vocês dois. Oh, justamente hoje. Você, o que vai ficar fazendo aí? O que tá fazendo aí que não vem? Quero que você me prometa falar com o tio Alex sobre o contrato. Ai, meu pai do céu, eu mereço esse castigo, eu mereço. Promete ou não promete? Prometo, prometo qualquer coisa. Vambora, Ringo Starr, vambora. De tudo que há na terra, não há nada. Nenhum que vá crescer sem você chegar. Longe de ti tudo parou. Ninguém sabe o que eu sofri. Amar. Será que eu já não sofri bastante? Lia, sabe que depois que você foi embora, eu nunca mais me envolvi com mulher nenhuma? Não, verdade, eu tô falando em envolver com amor, paixão mesmo. Posso imaginar. Mim, isso não é mais da minha conta. Para com isso. A gente precisa conversar sobre o Arthur. Ah, não, Lia, pelo amor de Deus, eu tive um dia cansativo, eu não quero falar sobre isso. Bom, você não parece muito preocupado com o problema do seu filho, não é? Para com isso, Lia, o Arthur não tem nada, é só uma dor de cabeça. Não, não é só uma dor de cabeça. O neurologista não ia pedir uma tomografia por uma simples dor de cabeça. Sabe uma coisa, eu vou tomar um banho e vou relaxar, entendeu? Isso, vai tomar banho. Vai relaxar, vai. Faz isso que você fez a sua vida você inteira. Tá virando uma neurose? Para, vai. Você que é um folgado, você que não presta atenção na vida que tá acontecendo do teu lado. Folgado coisa nenhuma, meu filho é um homem, entendeu? Macho. Olha, Lian, eu não quero que você transforme o Arthur num menino frágil e neurótico. E, principalmente, eu não quero que você se vingue de mim e no meu filho. Quem disse que eu estou fazendo isso? Você está sim. Traz o meu uísque, Lian. Muito obrigada, baby. Você é gentilíssimo, sabe? E olhe, foi uma noite deliciosa. Por que foi? A noite é uma criança. Eu sei. A noite é, realmente é. Mas nós não somos. Eu preciso dormir bastante, baby. Amanhã quero estar divina, sabe? Mas eu não consigo passar a noite sem você. Não posso ficar sem você, mãe. Que isso, baby? Por que precipitarmos as coisas? Para que colocarmos o carro diante dos bois? Você não me oferece um drink? Não. Não, um menino travesso, que é isso? Está querendo se aproveitar de uma pobre mulher indefesa e ligeiramente alcoolizada. Não. Olha. Oi. Ademã. Não me dá nenhuma esperança. Dou. Claro que eu dou. Olha se dou. É, digamos que eu não fiquei muito desapontada quando você me disse que era viúvo. Hã? Ademã, baby. Que mulher! Que mulher! Baby Donatio! Baby Donatio, você
Você está no papo. Nem você desconfia o quanto você está no papo, baby Donati. Mãe. Maninha. Acorda. Ô, filhote. Você chegou. Vai dormir no quarto, vai. O sofá é muito desconfortável. Você jantou? Comi um sanduíche. Eu vou preparar um chocolate quente, você quer? É. Onde é que você esteve até essa hora, hein? Tava andando por aí. Tô com saudades do Rio. Cadê o papai, hein? Foi dormir. Vocês conversaram? Sobre o quê? Você sabe, né, mãe? Vocês dois, eu queria tanto ver vocês dois numa boa. Filhote. A gente já não combinou de não conversar mais sobre isso, né? Eu fiz um bolo, quer experimentar? Quero. Não sei se tá muito bom, não. Mãe, preciso te contar uma coisa. O quê? Conheci uma gatinha incrível, uma menina linda. É mesmo? Tô tão contente, acho que ela também gosta de mim. Ah, eu vou esquentar o leite. Arthur, ela é bonita? É. Chega, chega. Esse aqui pelo menos respeita o pai. Dorme, fica na dele, não torra o saco de ninguém. Ô, pai, que injustiça, hein? Injustiça o quê? Você também, faz favor de dormir, não dá mais nem um pio, que senão eu vou torcer teu pescoço que nem galinha d'água. Pai, calma, fica nervoso. Bora, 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 dormir, vá. Nervoso, como é que não fica nervoso? Pronto, Martinha, meu amor, já voltei, tava morrendo de sal. Martinha, cadê você? Ah, não, Marta, me abandonou, até você me abandonou, meu Deus do céu, só me faltava ela. Pai, ela falou pra você nunca mais ligar pra ela. Pô, pai, que graça você viu naquela perua, hein? Deus me livre. Que é, Jane Fonda, que graça eu vi naquela perua? Vou te dizer que graça eu vi naquela perua. Não sei se você percebeu, mas eu sou um homem adulto, Jane Fonda, que precisa de uma mulher adulta, tá legal? Não sou super-herói de revista em quadrinho, não sou Batman nem super-homem, que nunca se casaram, falou? Não precisa ficar nervoso não, tá? Ah, qual é? Não precisa ficar nervoso? Como é que não precisa ficar nervoso? Vocês me arruinam a vida, me destroem, querem que eu fique numa boa? Ah, não, peraí, malandro. Com licença, peraí, revistinha hoje não. Papai ficou na saudade, filhão vai ficar na saudade na sequência também, compadre. Hoje não tem revistinha de mulher pelada, não. Vai dormir na saudade que nem o papai. Tem revista, não. Da revista? Vai dormir, sobe ali o puleiro, por favor. Com licença, sobe o puleiro, não dá mais um pio, nem mais um pio, senão eu vou te entregar pra Febem. A revista tá confiscada, literalmente. Ô, pai, propõe uma troca. Que troca? A revista por uma informação. Ah, chantagista, revista por uma informação, essa agora. Eu sei pra onde a Marisa foi com o Alex. É mesmo? Então vai contar tudo pro teu velho pai, hein, Gustavo? Pode começar. É ruim, hein? Primeira revista. Mafioso, chantagista, gangster. Agora conta. Bom, a Duda mandou um recado pro Lucas. Qual foi? Disse que elas iam pra Serra, a casa de Petrópolis. A casa de Petrópolis, claro, a fábrica de top models do Alex, como não pensei nisso antes. Ringo Starr, você é o orgulho do seu velho pai! Grande Ringo Starr. Ô pai, onde é que você vai? Vou dar as boas novas pro Lucas, aí, pra cama, dormir. Meu Deus. Petrópolis, meu. Isso aí, Lucas. Tinha me esquecido que o Alex leva as modelos dele lá pra cima pra treinar elas direitinho. Tipo assim, concentração de futebol, sacou? Vem cá, você acha que esse cara vai dar em cima da Duda? Não, vai não. O Alex não costuma se envolver com as top models dele, não. A única que ele fez isso foi a Marisa. Tá afim de subir a serra? Ué, claro. Então amanhã de manhã? Amanhã? Que amanhã, meu?
Por que que a gente não vai hoje? Que é, minha barra vai ser pesada assim, é? Vai ser pesada, compadre, vai ver só. Nessa? O que é isso aí? Flecha? Ah, não. Isso aqui é um desenho que eu fiz pra Duda. Então, nessa, compadre, que a gente vai ter uma noitada e tanto. Vamos nessa. Gaspar, campeão do Hawaii, fera do sul. Peraí, compadre, sua gata? Oi, pai. Pai?